Nossa, que slime linda. Quem que fez? Eu. Você que fez? Olha, tá linda. Que cor que tá ela? Vermelha. Vermelha? E você vai ficar amassando ela? Tem que amassar ela pra brincar? Pra ficar uma coxinha amarela. Vai ficar amarela? Ixi, você quis amarela, só que não tinha tinta amarela. Aí ficou vermelha, né? Muito bom. Manda beijo.